Olá, seja muito bem-vindo ao canal da Tecla Center. Meu nome é Kleberson, estou gravando mais um review e dessa vez esse vídeo é especialmente para você que vai iniciar os seus estudos e que está procurando um piano com qualidade, com beleza estética e também com custo-benefício. Eu tenho aqui hoje o Casio AP260. Esse piano é um piano muito bacana e que eu super recomendo para você que está procurando aí um piano para você iniciar os seus estudos, para estar praticando, enfim, ou para você que já toca, tá? Porque ele possui aqui um excelente sistema de teclas e bastante recursos que eu diria que já é mais do que o suficiente para você se divertir em casa. Esse piano ele tem 4 timbres de piano, né? Inclusive sendo 2, ele já tem inclusive aqui na tela 2 botões de fácil acesso, né? Para você já chamar ali o piano concerto. E ele tem 18 timbres no total, tá? As teclas brancas desse piano, elas imitam marfim. Ele tem um acabamento bem bacana. E as teclas pretas têm um acabamento que imita o ébano, tá? Ela é um pouquinho porosa, para evitar que, para quem tem a mão que soa bastante, né? Para evitar que a mão fique deslizando demais sobre as teclas. Então, essa tecla aqui, ela, além de ter esse acabamento que eu achei muito luxuoso, ela também tem o peso muito parecido com o peso de teclas de piano. Tá? Ele possui 18 timbres, sendo 4 timbres de piano. Depois tem timbres de cordas, timbres de órgão, tem timbre de vibrafone e, enfim, vários timbres. Você também tem aqui como editar o timbre. Se você estiver usando aqui um timbre de piano e você achar que está com muito brilho, você consegue lá reduzir um pouco do brilho. Ou achar que ele está muito aveludado e quiser dar um pouquinho mais de brilho para uma música um pouco mais agitada, você também pode estar fazendo isso daí. Você tem duas pistas de gravações, tá? Além de ter também 2 conexões para fone de ouvido, ou seja, dá para você e mais alguém utilizar o fone de ouvido e tocar de noite sem incomodar ninguém. E sabe o que é bacana? Se você for tocar com mais alguém, né, no piano, ele também tem um modo duo. Olha só nas teclas, ó. Vou fazer uma brincadeirinha bem rápida aqui, ó. Percebam que meu lado direito, ele dividiu o piano, né? Ficou para uma pessoa aqui e para outra pessoa do lado esquerdo. E o pedal de sustain passa a ser 2 também, tá? Ou seja, eu vou ter o primeiro pedal aqui do lado direito e o primeiro pedal do lado esquerdo, né? Passa a ser pedal de sustain. Eu achei bem bacana esse recurso. Fora isso, ele tem também 60 músicas, tá? Ele já vem com um livro, inclusive, de partituras, para que você possa estar estudando junto com o piano. Então você tem aqui o modo de lição, tá? Para você poder estar usando isso aqui com o piano. Ele tem 2 alto-falantes bem potentes, tá? É mais que o suficiente para estar usando o piano em casa. E além do móvel bem elegante, ele também já é um piano que acompanha a banqueta, tá bom? E assim, como vocês podem ver, ele tem a tampa deslizante, tá? Essa tampa aqui para cobrir do pó, né? E ele tem outro recurso aqui que eu achei bem bacana para você que já toca, que é o Concert Play. Ou seja, a Casio gravou a orquestra tocando e ela simplesmente colocou a orquestra, o som da orquestra aqui no piano para que você possa ser o solista. Então eu vou tocar uma música aqui, por exemplo, ó, e vocês vejam só. Viram só que legal? Com esse recurso, eu passo a ser o solista da orquestra. E é muito legal. São várias músicas, tá? Para você poder estar tocando. E, além disso, né? Esse piano, ele tem metrônomo, tá? Dá para você escolher a fórmula de compasso, né? O andamento e tal.
dá para controlar o volume do metrônomo, além de vários outros recursos como reverb, tá? Você pode deixar o som do piano um pouquinho mais encorpado com esse efeito do reverb, que é muito bacana. E nós temos aqui outros sons de piano, tá? Vou tocar bem rapidinho aqui um pedacinho com cada som. Além desse som de piano, eu ainda posso fazer junções de timbres, ou seja, se eu quero piano com cordas, né? Então, olha, vou colocar aqui o piano com strings, né? É isso aí. Bom, pessoal, esse piano, ele tem, tá, 3 níveis de sensibilidade nas teclas. Então, você consegue estar diminuindo a sensibilidade das teclas, tá? Não é o peso, é a sensibilidade das teclas, até mesmo desligando totalmente, tá? Por exemplo, se vai uma criança tocar o piano, de repente ela sente o desconforto ali, a tecla, por ter aquele peso, né, exigir um pouco mais de pressão, a criança, por não ter a mão tão pesada, pode ser que sinta até dores nos braços. Então você consegue controlar a sensibilidade das teclas para facilitar para a criança poder estar tocando. É um piano muito bacana, tá? É um piano, como eu disse no início do vídeo, para atender um músico que vai iniciar, que não quer fazer investimento muito alto, mas quer ter um piano bacana em casa, com móvel bonito e de custo-benefício. Então fica aqui a dica do Casio AP260. Bom, pessoal, eu vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado aí do piano. O objetivo foi dar uma dica para você que está iniciando os estudos, que procura um piano bonito, com qualidade e o principal, né? Custo-benefício, tá bom? Fica a dica, Casio AP260. Bom, se inscreva aí no canal da Tecla Center para que você esteja por dentro aí dos próximos vídeos que em breve estarei postando, tá? Havendo alguma dúvida, ligue aqui para mim na Tecla Center. Como disse no início do vídeo, meu nome é Kleberson, tá? Sou vendedor também aqui na Tecla Center. Tenho certeza que posso estar esclarecendo aí as suas dúvidas, beleza? O link do instrumento vai estar aqui na descrição do vídeo. Clique no link, caso queira consultar o frete, tempo de entrega, tá? Ou qualquer outra dúvida que você tiver, vai estar lá no nosso site, o nosso telefone. Eu estarei à disposição para estar ajudando, tá bom? Fiquem com Deus, um grande abraço para todos. Tchau!